Hoje eu converso com o Fernando Vidal. A gente está aqui na passagem de som do show do Seu Jorge, no Via Funchal. E a gente vai conversar um pouco sobre os equipamentos que ele usa para o show, nessa turnê do Seu Jorge, as guitarras e tudo que ele vai fazer nesse show aqui. E aí, Vidal, tudo bem? Beleza, em primeiro lugar, é um prazer estar aqui com Por Trás do Som e poder mostrar para vocês aqui um pouco do que a gente usa, né? No nosso som particular. Posso começar aqui pelos pedais? Começamos aqui com o nosso wah wah, né? O velho wah wah, um Vox mesmo. Sim. Aí passamos por um compressor normalzinho, velho, um tubo Screamer velho, que vai num blues driver mexido. Aí um RC Booster, que é da Shotic, que agora eu sou parceiro deles, né? Trabalho com eles. Certo. Esse blues drive você mandou mexer em Luthier? Eu mandei mexer no Guitar Tech, que é meu parceiro lá do Rio, o Marcelo Coelho, fez aquela caixinha pra mim, que é um bypass, onde eu posso desligar aqui e afinar minha guitarra, entendeu? Se bem que eu não preciso afinar, porque depois você vai ver por quê, né? Por causa do meu parceiro lá, o Furtado, a guitarra não desafina. Tá certo. E o caminho do sinal continua onde ali? Aí continua. Aí depois a gente vai aqui pro delay, que eu tenho um DD5 também, que o Guitar Tech transformou pra mim, botou um tap tempo. Aí eu tenho um DD2 antigo, que fica só como se fosse um reverbzinho, porque ele é curtinho, ó. Você pode perceber, eu vou fazer baixinho aqui, é curtinho, ó. Só isso. Tá. Né? O velho oitavador e o Robotalk, que é esse envelope maravilhoso da Exotic também. E aí que vem o negócio da minha pedaleira. O diferencial é que esse meu Chorus, que eu já tenho há 25 anos, o TC Chorus, o TC Electronics, ele sai em estéreo para os dois amplificadores. Entendi. Entendeu? Então, entendi. Então eu tenho Chorus em estéreo. Em estéreo. Você usa estéreo todos os shows? Como é que funciona? Todos os shows. E aí, principalmente, que eu tenho aquele ganho a mais. Que o meu princípio é o seguinte: se você tem um twin no volume 2,5, como ele está aqui, sozinho, é um sonzão. Quando começa a tocar todo mundo, você já quer puxar para o 3 e começa a saturar. Agora, se você tem dois dele ligado no 2, né? Mas aí, óbvio que aí o domínio fica na tua mão, né? Você vai fazer aquele pica-pó. Aí é pegada. Aí é pegada. Aí é você que vai comandar. As minhas guitarras do meu parceiro Zaganin, né, que faz para mim, com os captadores Virtual Vintage, a Ponte Wilkson, né? O net de grafite e as cravelhas Sperzel. Muito legal. Sim. E essa é sob medida para você, então? Essa é sob medida para mim. E aqui ele está usando a madeira, é que ele chama de chambers, que ela é toda furada, que ela tem mais sustain. E a guitarra, com isso, ela fica simplesmente... que você vai sentir... Eu já estou preso aqui. Você vai sentir a leveza da guitarra. Ó. Segura para você ver, ó, como é que ela é levíssima. Não é? Pô, super leve. Bem mais leve que uma Strato. Exatamente. Tá. Bem mais leve que uma Strato. E essa sua outra guitarra aqui, Vidal, qual que é? Essa é a minha outra Zaganini, que ela é em frejó. Quer dizer, ela é um pouco mais pesada, mas ela estala mais um pouquinho. Ela tem um pouquinho mais assim de agudinho, digamos assim. Mas é a mesma coisa, são Virtual Vintage, mesma coisa. Olha lá, Noite Grafite, é feita pra mim. As Sperzel, entendi. O Wilkson, mesma coisa. E como que você faz a troca delas no show? Você gosta mais de uma ou de outra? Isso aí é... Eu quase não troco de guitarra, mas lá na metade do show, o Furtado vem me dar... Ela pega, afina, tem uma parada do Jorge com violão, enquanto isso ele pega aqui, ele afina, limpa ela toda. No mundinho dele aí, que você vê que é brabo. Entendi, e às vezes pode acontecer de estourar corda no meio do show, acontece, como é que é? Praticamente não. Sério? Seríssimo. Qual corda que você usa? Eu uso a Elixir, né, que são meus parceiros. Meus parceiros são Elixir, N Zaganin. Legal. Meu parceiro lá do Rio, que é o Dodô Aldrin, da importadora, que fez com que eu seja parceiro da Exotic Pedais e agora do Pig... Electronics também, pedais. Esses são os meus parceiros. Graças a Deus, ótimos, né? E esses amplificadores aqui, Vidal, você usa eles em estéreo? Por que você escolheu esses amplificadores específicos? Eu sempre gostei de Fender e de Marshall, os antigos. Eu gosto do som limpo do amplo. Eu nunca uso o som distorcido do amplo. Eu só uso o som limpo do amplo, sempre. Então, que modelo que é esse? Esse é um D-Twin 1990, logo quando surgiu, com um botãozinho vermelho. E eles conseguiram para mim alugar um outro D-Twin igualzinho. Então tem esses dois e tem mais um, como você pode ver lá, ó lá, de stand-by. Muito legal. Coisa. E graças a Deus, sempre que acontece qualquer coisa é com o outro, não é com o meu.
Tá. O meu, graças a Deus, tá aqui de guerra. Tá velhaça, ficou acostumado. Ele dá muita manutenção na estrada, não? Eu, cara, até que não, porque até deu. Aqui em um ano foi uma vez só. Tá. A manutenção. Mas tá sempre aí, velho de guerra. Não uso com muito volume muito alto, como você pode ver, porque tá alto. Eu não vou tocar aqui pra ficar piso quando tocar. Mas se tiver que tocar, se ele me der se ele me der 2 minutos, você vai ver. Eu vou mandar ver. A gente tá aqui com o Bruno Furtado, que é o hold, né, do Vidal. O melhor que existe, inclusive, o melhor que tem. O melhor pode hold. Pode falar tudo aí pra você, ó. Isso aqui, cuidado, tem até caveira aí. Bruno, como é que tem sido, quanto tempo você tá com o Vidal já? Eu sei que você faz toda a parte de manutenção, mas como que funciona seu trabalho aí na estrada com ele? Tá, a gente já tá trabalhando juntos há tem um pouco mais de um ano, se eu não me engano. Um ano e meio. Um excelente guitarrista, nunca tinha visto alguém com a técnica dele, o swing, a pegada da mão direita, principalmente. É simples o sistema dele, são dois amplificadores com a pedaleira, a guitarra, a gente adicionou o sistema sem fio agora. Certo. Guitarra dos Aganins, são ótimas guitarras, não dão trabalho na estrada, a manutenção é mínima que faz nela, só uma limpeza, ajuste de vez em quando no tensor e troca de cordas, é coisa simples. Às vezes troca um jack, alguma coisa assim. Mas é difícil dar problema assim no sistema dele, é muito compacto e funcional, principalmente pra gente que faz muito show na estrada, assim. Pô, que legal, cara, eu vi que você tem um arsenal de ferramentas aí, né, tem bastante coisa pra você manter o show em ordem. Tem. Aqui tem tudo que é necessário pra fazer manutenção de qualquer equipamento na estrada. E aí você traz corda, tudo, fica tudo aqui? Sim, fica tudo aqui, disponível pra gente fazer qualquer manutenção. Tem coisas aqui que eu não uso muito, eu uso muito pouco, mas sempre que precisa tem na mão, então pra mim é essencial. Às vezes torna-se um luxo, mas quando precisa mesmo você vê que é necessário cada peça que tem aqui. Pô, muito legal, cara. Eu vi até que você tem uma câmera ali, você fica monitorando ele durante o show nessa câmera? Positivo. Como esse sistema aqui ele é muito grande, às vezes eu não consigo ficar na lateral tendo a visão dele aqui. Então eu posso colocar até embaixo do palco esse sistema e fico visualizando o Vidal e o Gaiato que fica aqui na lateral. E às vezes dou um auxílio também pra percussão, se vocês precisarem de alguma coisa, eu que estou mais próximo, eu também auxilio. Muito legal, cara. Obrigado, hein, Bruno. Agradeço. Muito bom conversar com você aí.